Aqui é a Aline Faé, líder do Global Turf Network no Brasil. Hoje é segunda-feira, dia 6 de fevereiro de 2012, e este é mais um Global Turf News. A Confederação Brasileira de Golfe está promovendo um seminário de formação de árbitros de golfe. O seminário ocorrerá nos dias 14, 15 e 16 de março, no Hotel Transamérica, em São Paulo. Para saber mais sobre esse curso e para fazer sua inscrição, visite o site da Confederação Brasileira de Golfe. Agora, sobre o artigo da semana no Global Helva, falamos sobre o junquinho, esta que é uma planta indesejável tropical que se parece muito com uma planta de grama. Encontrado geralmente em solos úmidos, o junquinho se adapta a quase todas as alturas de corte. Por isso, ele é um problema em campos de golfe, em gramados esportivos e gramados residenciais. No artigo, falamos sobre como controlar essa planta. Na seção de vídeos, a Renata apresenta uma entrevista sobre flores tingidas. Eu vou ficando por aqui e falo com vocês semana que vem.